Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bom, é um prazer ter você aqui. Se você é novo no canal, já vai deixando seu like e sua inscrição, porque aqui eu falo sobre plantas medicinais, eu falo sobre esse universo das plantas, né? Eu falo sobre horta, dou várias dicas aqui. Bom, hoje eu vou falar para vocês aqui sobre uma planta que na minha região não tem, mas é uma planta que é incrível, tá? Tem muitos benefícios. Eu vou falar sobre o Crajiru. Ou então Pariri. Ela tem diversos nomes, eu vou estar falando sobre eles aqui. Bom, essa planta é uma planta que tem na extensão da América toda. Ela desde a América do Norte, lá do México, até aqui na América do Sul, né? Se fala em ter pelo Brasil todo, até no Rio Grande do Sul tem essa planta. Porém, o Pariri, ou então Crajiru, e tem outros nomes também. Essa planta ela tem mais, né, na região norte do nosso país, como por exemplo Amazonas, Pará, né, tem muito aí nesses estados do norte, tá? Roraima, né, Acre, enfim, tem nessas regiões, na região amazônica tem bastante. Mas aqui, por exemplo, no sudeste, né, que eu moro no sul de Minas, então na minha região eu ainda não vi essa planta, mas é uma planta que fala que ela tem por aqui também. Porque ela tem variedades, né? Então pode ser que ainda passou despercebido por mim essa planta. As imagens que eu trago aqui para você é graças a uma inscrita, que é a Mônica, tá? Lá de Águas Lindas de Goiás, que forneceu para mim essas imagens aqui, o vídeo, né? Aqui do Pariri ou Crajiru. Então é essas imagens que eu trago para vocês a respeito dessa planta. Mas é uma planta maravilhosa que ela trata diversas doenças, por exemplo, a anemia. Você vai ver aí a grande quantidade de. Ela possui muitos minerais, inclusive o ferro, né? Contanto que ela é utilizada, coloca as folhas dela de molho para poder fazer uma espécie de um caldo mesmo, né? Para tingir roupa. Então, os índios utilizam isso e, principalmente, por exemplo, no mundo natural, se você quer fazer aí uma pintura num tecido, né? Pode ser qualquer tecido, mas principalmente algodão. Se você quer fazer uma pintura, uma tingidura aí tingir o tecido, né? Tá aí uma maneira natural de você tingir o tecido com essa planta, fazendo o caldo dela. Eu vou estar explicando muitas coisas aqui sobre os benefícios do Crajiru ou Pariri, né? De onde ele é, enfim, várias coisas aqui a respeito dessa planta. Bom, o que é o Pariri, né? Bom, o Pariri ela é uma planta medicinal, né? Ele é uma espécie de um cipó. Ele tem características de um cipó, porque ele dá umas gavinhas, né? Que são aqueles cipózinhos, aquela partinha onde a planta se agarra, que dá uns ganchinhos, né? Então ele vai subindo em outras plantas. Porém, ele também tem uma característica de arbusto. Ele tem tipo uma força mesmo, né, da planta de ficar sustentada por si só. Então ela tem uma característica lenhosa também, né? Não só de uma trepadeira que para subir, né, para poder crescer, precisa de se agarrando em alguma coisa, mas ela também tem uma força própria, né, de ficar se sustentando, né? Então, o Pariri, ele tem outros nomes também. Tá? O Pariri ele é chamado de Crajiru, Cipó Cruz, Cajuru, Paripari, Carajuru, Chica, Puca, Panga, Cipó Pau, Piranga, Carajiru, Cregeu, também é chamado de Carajunu, Guajuru, né, Piranga, Guarajuru, Oajuru, Oajuru Piranga, Creger, entre outros, tá? Bom, a planta, conforme já falado, ela é considerada uma trepadeira, porém ela tem características aí de ser um arbusto também, né? Ela consegue ter uma altura boa por si própria sem estar perto de um tutor e conseguir, né? Bom, a imagem é essa que você está vendo aí da planta, né? É uma planta que possui aí umas folhas compridinhas e tal, é uma planta até com características ornamentais, né? Ela possui as gavinhas, né, para poder se segurar, precisa até de um tutor. Tem espécies, né? Ela tem variedades, né? E essas variedades aí têm característica arbustiva e dependendo da variedade pode ter uma característica mais de cipó mesmo, né? E como um todo as pessoas chamam ela que é como se fosse um cipó,
né? Contanto que tem até o nome aí de cipó cruz, né? Bom, ela tem ramos flexíveis e outras variedades também têm ramos mais lenhosos, mais firmes. Bom, também possui folhas, né? E um porte de crescimento que varia do tamanho conforme a variedade. Pode crescer muito ou crescer pouco, depende da variedade, tá? Isso depende muito aí da variedade da planta, ela vai ter características diferentes, né? Bom, ela pode estar uma forma de um arbusto, de uma toceira, né? Ou então de um cipó mesmo, subindo sobre outras plantas e espalhando aí sobre os galhos dessa planta. Bom, uma outra pergunta, né, que as pessoas fazem muito é qual é o nome científico, né? Qual é o nome científico do pariri? Ou do crajiru, ou crager, né? Ou ajuru, que é também outro nome dele, né? Bom, o nome científico do pariri é Arabidea chica, tá? Ele pertence aí à família da Bignoniaceae, né? Um nome bem complicado. Esses nomes botânicos são nomes, assim, um pouco difícil de falar, né? É Bignoniaceae, que é o nome da família da Arabidea chica, que é o nome científico do pariri ou crajiru, tá? Bom, ele compreende aí cerca de 100 gêneros, tá? E faz parte de 800 espécies, predominantemente neotropicais, né? Por isso que tem bastante aqui nas Américas, né? Do clima nosso, no clima tropical. Contando que encontra bastante aqui no Brasil, embora na minha região, já falado, eu não conheço essa planta, né? Mas depois de ter feito o estudo aí, com toda certeza eu vou fazer de tudo para arrumar essa planta aqui, tá? Bom, a espécie apresentada, né? Tem diversas variedades, algumas descritas como a Arabidea acutifólia, que é uma variedade do crajiru ou do pariri, ou então a Arabidea rosea, tá? Então tem outra também que é a Vasconcelia acutifólia, tá? E tem a Bignonia cúprea, que é uma outra variedade de pariri também, né? Então você viu aí o nome científico do pariri ou crajiru, você vai encontrar por Arabidea chica, porém tem outras variedades e o nome científico também muda, né? Bom, qual é a origem, né? Qual é a origem do pariri ou crajiru? De onde essa planta veio, né? Bom, o pariri está presente no continente africano e também nas Américas, né? Desde o México às Américas, por exemplo, desde o México à América Central e a do Sul, fazendo maior presença aí nas regiões centrais do Brasil, como é o caso, por exemplo, da Mônica, aí, que mandou as imagens para mim. Ela reside em Águas Lindas de Goiás, né? Em Goiás, no estado de Goiás. E lá, para ela já encontra o pariri, o crajiru. Já para mim, aqui no sul de Minas, para mim, já é difícil encontrar essa planta, né? As pessoas que têm essa planta aqui na minha região, eu acredito que são pessoas, assim, que conseguiram uma muda, né? Porque nativo eu ainda não vi essa planta, já até procurei, mas ainda não achei. Vou procurar mais, quem sabe eu acho essa planta aqui. Bom, até no sul do Brasil se encontra ela. Segundo aí, a própria Embrapa fala que até no sul do Brasil tem o pariri ou crajiru. Bom, para que serve o pariri ou crajiru? Para que serve essa planta, né? Bom, o estudo que eu fiz aqui, a pesquisa que eu fiz, essa planta é maravilhosa, tá? Olha só, se você tem essa planta no seu quintal, se você conhece essa planta, se você tem acesso a ela, pode ter certeza que você tem uma farmácia aí, tá? As folhas, né, da planta são empregadas popularmente, né, no tratamento de cólica intestinal. Também faz aí o tratamento popular e é comprovado, tá? Inclusive daqui a pouco eu vou trazer aqui os estudos científicos a respeito do pariri. Olha só, é tanta coisa a respeito dessa planta que é incrível. Por que que ainda não espalhou essa ideia, né? Por que que essa planta ainda não se espalhou aí, não tem em todos os quintais? Podia fazer parte da horta, né, de todo mundo aí, já que essa planta tem tantos estudos. Eu achei que nem tinha tanto estudo assim, mas é incrível a quantidade de estudo que tem a respeito do pariri ou do crajiru. Bom, essa planta ela é usada contra cólica intestinal, diarreia com sangramento, anemia, principalmente anemia, né? Ela tem muito, mas muito ferro mesmo, tá? Assimilável nas suas folhas. Ela também é usada
é muito boa mesmo, tá? Contra feridas, né? Com cicatrizante, contra inflamações, contra enfermidades aí da pele, como psoríase, né? Ela também é usada contra a impingem, úlceras. Algumas tribos aí do Brasil, né, usa a planta em forma de chá para tratar até conjuntivite aguda e sob forma de cataplasma contra o ataque de insetos. Inclusive eu vi estudos falando sobre o uso do pariri, o crejiru, contra inflamações, né, causadas, por exemplo, pela picada de cobra, né. Quando, por exemplo, uma pessoa toma uma picada de cobra, o veneno, né, ele tem várias ações. Ele tem ação, por exemplo, de apodrecer aquele tecido, como tem ação inflamatória, entre outras ações, né, de inchaço e tal. E o pariri, por exemplo, ele também é usado como se fosse a guaçatonga, né? Tem vídeo aqui no canal que eu vou deixar para você aí no final, o vídeo da guaçatonga, falando sobre essa propriedade. E o pariri também tem essa propriedade de ser excelente anti-inflamatório e cicatrizante, e de ser uma planta aí maravilhosa contra também as inflamações causadas, por exemplo, contra o veneno de cobra. Bom, então, indígenas fazem o uso aí do pariri ou crejiru para este fim, né? Bom, o pariri ou crejiru também é usado, né, em alguns lugares para lavar, né, partes íntimas da mulher contra ataques fúngicos, tá? Por exemplo, o candidíase, né, o chamado pano branco, tem o sapinho das crianças, né, que é comum, né, nas crianças ser chamado assim, essa candidíase, né, de sapinho. Então você pode utilizar tanto nas crianças como também no adulto. É uma planta 100% segura, tá? Tanto uso interno como externo. Vou explicar que no uso interno você não pode usar mais do que 15 dias, tá? Mas eu vou explicar o porquê. Bom, então ele é utilizado aí, né? Pode fazer em forma de banho também. Ele também é usado, né, para desinfetar peças íntimas. Você pode lavar a roupa, né, seja de homem, de mulher, para desinfetar, tá? Bom, a planta, ela em si, ela solta uma tinta, né, que fica avermelhado, então fica, é uma tinta mesmo, vai colorir, tá? Então, assim, essa parte aí de desinfetar, realmente ela tem essa função, ela vai esterilizar a roupa, vai desinfetar a roupa, porém ela vai colorir a roupa, né? Bom, então tem essa função aí também, tá? E já que as suas folhas possuem grande quantidade de ferro, ela é usada aí, né, como um chá forte e apresenta uma cor avermelhada para poder fazer essa tintura, né? E essa cor avermelhada assemelha a ferrugem, fica parecendo uma mancha de ferrugem, tá? Bom, os pigmentos obtidos da folha, né, de Arabidea chica, que é o nome científico aí do pariri ou crejiru, eles tiveram alto valor comercial em épocas anteriores, né? Atualmente, vários cosméticos e produtos, tá, são usados, né? A indústria utiliza o pariri para fazer esse uso, né? Da tintura que ele fornece, né? Que é do pigmento que ele fornece. Então, a indústria utiliza isso daí, tá? Principalmente no norte do Brasil, né, é utilizado o pariri e o crejiru para este fim, que é o tingimento de roupas, e também a indústria utiliza bastante. Bom, quais são os benefícios do pariri ou crajiru? Bom, o crajiru ou pariri, né, apresenta em sua fotoquímica rica fonte de vários elementos, tá? Tem vários elementos aí que essa planta possui, entre vitaminas, minerais e entre outros fitoquímicos, né? Bom, tem coisas que se destacam, né? Por exemplo, o ferro, né? Por isso que ela é muito utilizada aí como cicatrizante e também utilizada contra a anemia. Bom, ela possui vitaminas, minerais, entre outros fitoativos, né? Em sua composição destaca-se o ferro, certo? O cobre, o zinco, o magnésio, o manganês, o cálcio, entre outras substâncias, né? Como a escutelarina, né, que foi identificada como o principal composto fenólico, e luteína, tá? Também possui beta-caroteno, alfa, né, o alfa-caroteno, como os principais carotenoides, tá bom? Mas tem também outras substâncias. Bom, também outros fenólicos, né, antraquinonas,
possui esteroides, triterpenos e saponinas, né? Essas aí que são responsáveis por diversas funções. E só para você entender o por que uma planta, né, é considerada medicinal, por que uma planta funciona, é o seguinte: a planta, esses fitoativos, essas substâncias, a planta ela desenvolve uma capacidade para se autodefender. Isso é para defesa da planta, né? É o sistema imunológico da planta. Só que essas substâncias, quando elas estão dentro do nosso organismo, elas também desempenham essa função, né? Não é que a planta em si ela desenvolveu isso para nos proteger. Mas, por exemplo, se ela tem a função de ser antifúngica para combater uma doença na planta, então essa substância também vai fazer benefício para nós de ser antiviral, de ser antifúngica, de proteger as células, né? Então essas substâncias aí como triterpenos, né? Entre tantos outros aí, ó, esteroides, antraquinonas, né? Saponinas, todas essas substâncias têm essas funções aí maravilhosas no nosso organismo, tá bom? Bom, além disso, as folhas do pariri, ou crajiru, né, apresenta boa quantidade de ácido ascórbico, né? Que é, no caso, a vitamina C. Tá bom? A presença de tais fitoquímicos são responsáveis por proporcionar diversos benefícios. Tais como, eu vou ditar aqui para você os benefícios então que o pariri ou crajiru proporciona para o nosso organismo. Bom, ele tem uma atividade antioxidante, né, responsável pela eliminação dos radicais livres. E se você não sabe o porquê que é tão importante a gente fazer uso de plantas antioxidantes, o que que acontece no organismo? Bom, os antioxidantes, eles vão se, tipo, fazer uma limpeza, tá? Vai fazer uma varredura no seu organismo, eliminando todas as toxinas, né? Então, a planta antioxidante, ela faz isso. Ela vai fazer uma limpeza no organismo, né? E esses radicais livres são responsáveis por acelerar processos inflamatórios no nosso organismo, degenerar a célula, né, de envelhecer a célula. Então ele tem essa função antioxidante, ou seja, ele faz ter uma função anti-envelhecimento, né, do nosso organismo. Ele tem a função de ser antitumoral, ou seja, ele evita tumores, né, ele proporciona uma saúde para a célula, fazendo que a célula ela não tenha tendência de virar um tumor, uma tendência de virar um câncer, né? Ela tem a função de ser antibacteriana, ou seja, ela consegue combater bactérias, né? Ela consegue combater diversas bactérias, tá? Ela tem atividade anti-inflamatória, né? Ela tem a função de ser anti-hipertensiva, tem estudos que mostram que ela é contra, né, a pressão alta, tá? Mas como é no caso ela tem a função de ser anti-hipertensiva, mas para você fazer o uso dela como anti-hipertensiva, não tem como você ficar tomando essa planta direto. Não tem como o pariri, o crajiru, você não pode fazer o uso contínuo dela, tá? Isso é muito perigoso. Porque eu vou entrar num outro aspecto, eu vou falar a respeito disso, não é agora, mas você não pode fazer o uso prolongado dela, porque ela tem muita quantidade de ferro. E as pessoas acham que a pessoa pode ficar fazendo uso, assim, de, por exemplo, do ferro sempre, né? Não pode, porque a quantidade, né, o nosso organismo tem a quantidade certa, né, de certas substâncias. Tem algumas que não tem problema de passar, mas outras não pode ultrapassar essa quantia. Por exemplo, a vitamina D. Vitamina D, o nosso organismo, né, se você fizer o uso, por exemplo, de... Na natureza em si, você vai encontrar a vitamina D naturalmente pelo sol, pela luz solar, né? Então, o seu organismo ele vai absorver essa luz, que vai converter isso, né, no hormônio que a gente popularmente chamado de vitamina D. Mas o nosso organismo sabe a quantidade certa aí dessa vitamina e ele vai produzir a quantidade necessária. Já outras substâncias, por exemplo, a vitamina C, o nosso organismo não consegue fazer nada disso. Então você precisa, né, de estar ingerindo sempre, todos os dias, de estar ingerindo aí uma boa quantidade de vitamina C. Já, por exemplo, o ferro, ele já tem uma quantidade, né, que tem que manter no normal.
menos do que a quantidade normal, você tem uma, né, você tem uma hipo, né, que está muito baixo, né, a quantidade de ferro, né? Então pode desenvolver aí doenças como, por exemplo, a anemia, né, que vai afetar na questão da produção de glóbulos vermelhos e tal. Então desenvolve anemia, que é a baixa, né, quantidade de ferro no sangue. Já a alta quantidade de ferro no sangue, você pode ter uma hiper, né? Você tacar a ferritina muito elevada, o que pode desenvolver doenças, né? Que as pessoas acham que, por exemplo, o excesso de ferro pode não desenvolver doenças, do mesmo jeito que a falta dele causa doenças, o excesso dele também causa doenças. Inclusive, a trombose é aí também, né, é uma consequência do excesso de ferro, tá? Bom, então o pariri ou crajuru, ele tem essa função, né, de elevar a quantidade de ferro. Ele tem a função de ser anti-hipertensiva, de ser anti-edematogênica, né? De ter uma função de desinchar. Caso tenha um inchaço, você pode estar fazendo aí um banho, né, com o pariri, com o crajuru. Você também tem a função cicatrizante, ele vai acelerar, porque primeiro que para cicatrizar tem vários fatores, né? De ser, por exemplo, se uma ferida está inflamada, é um processo natural? É. Mas se a ferida está inflamada, você tem a questão, por exemplo, da proliferação de bactérias, de fungos, né? Que vai atrasar a cicatrização. Então, se ele tem a função de ser bactericida, de ser antifúngico, você faz um banho, então ele vai eliminar essas bactérias, de eliminar todas essas patógenas, essas coisas que vai estar ali prejudicando a cicatrização. Então ele vai fazer uma esterilização da ferida, né? Tem toda essa questão. Por ele ser antioxidante, ele vai proporcionar aquelas células ali naquele tecido ferido, naquele corte, naquele machucado, que aquelas células elas se proliferem para fechar o machucado de uma forma saudável, né, para que aquilo ali não vire uma coisa maior, uma coisa, né, tipo como se fosse um câncer, né? Então, enfim, essa função cicatrizante dele é maravilhosa, né? Ele tem a função antianêmica, já falado aí, por ter uma grande quantidade de ferro, né, assimilável. Tem a função também de ser diurética, ele proporciona aí o aumento, né, na micção, o aumento da quantidade de urina, tá? Ele tem a função de ser anti-hepatotóxica, ou seja, ele faz uma desintoxicação do organismo, já falado, já que ele é detox, né? Ele tem a função de ser anti-hepatotóxico também, de ter aí uma desintoxicação do organismo. E já que o fígado é um órgão responsável por estar sempre guardando toda a sujeira que existe no nosso organismo, ele faz uma desintoxicação do fígado, né? E sem contar que ele vai proteger aí o fígado contra diversos males, né? Bom, ele tem a função antifúngica, que já foi falado, contra diversas bactérias e fungos, né? Então, ele tem a função antifúngica, tem a função imunomoduladora. Ou seja, se uma pessoa está com a imunidade baixa, ele consegue fazer com que essa pessoa tenha uma melhora na sua imunidade. Se a pessoa tem uma imunidade muito alta, que acaba sendo prejudicial, por exemplo, quando a pessoa está fazendo uma cirurgia, né, para não ter essa rejeição de órgão, é usado aí moduladores, né, do sistema imunológico para pessoa que são imunossupressores, né, para baixar um pouco a imunidade, para a pessoa não, para o organismo não rejeitar aquele órgão, aquela enxertia óssea, né, seja lá o que for, numa cirurgia. Então geralmente causa uma rejeição, uma inflamação, porque o sistema imunológico da pessoa está elevado, e aí a pessoa tem que tomar imunossupressor. Então, ao invés da pessoa tomar aí um imunossupressor, a pessoa pode estar tomando aí, então, fazendo uso do crajuru, do pariri, que ele vai ter essa regulagem aí do sistema imunológico, tá? Bom, ela também tem a atividade, né, de ser citotóxica, né, e pró-apoptótica, né, em linhagens de células tumorais, leucêmicas
e mamárias. Bom, ela é uma planta que é utilizada popularmente contra diversos cânceres, tá? São diversos cânceres que essa planta, ela consegue combater, né? Bom, mas em especial tem bastante uso dela contra a leucemia, contra doenças aí, contra o câncer de mama, né? E quando fala citotóxica pró-apoptótica, o que que quer dizer? Ela, a célula, né, o nosso organismo, ele por si só, ele recebe a ordem, tudo tem uma ordem na vida, né? Nós, por exemplo, nós nascemos, nós crescemos e morremos, né? Reproduzimos e depois morremos. Esse é o ciclo da vida. A célula, ela também tem um ciclo, tá? E o ciclo da célula é também isso. Ela nasce, né? Ela vai, entre aspas, crescer, né? Vai desempenhar a sua função e ela vai morrer, como é o caso, por exemplo, das células da pele, né? Ela está em constante mudança, né? Por exemplo, a pele escama, né? Então a gente está sempre repondo células aí. E a atividade dela de ser pró-apoptótica é isso. Ela vai fazer com que a célula ela receba a ordem certa. Se a célula ela tem que crescer e morrer, ela vai ter essa função, né? E quando um câncer, por exemplo, desenvolve, é isso. A célula ela é como se agisse por conta própria, ela não quer morrer. Então ela vai reproduzindo, vai uma em cima da outra e vai aquela coisa desenfreada e o organismo não tem ordem, né, sobre aquela célula. Então a célula, com o uso do Cragiru, caso você, por exemplo, tenha um câncer, você pode estar fazendo uso aí, né, por no máximo, claro, dentro aí das dosagens, né, respeitando a questão também, por exemplo, do nível de ferritina. Se você já está fazendo uso de um anticoagulante, você já tem, né, aí já desenvolveu, por exemplo, uma trombose, você já tem essa tendência, você já tem o nível de ferritina muito elevado no sangue, você então não é aconselhável que faça o uso do Pariri ou Cragiru. Mas se você tem, na verdade, tá tudo normal, tá tudo ok, e você tá com câncer, então você pode estar fazendo o uso dele, que ele vai auxiliar aí e muito, tá? O que você não pode fazer é o uso contínuo da planta, né? Fazer o uso aí por longos períodos, porque é perigoso pela quantidade de ferro que vai acumular no seu organismo, tá bom? Bom, quais são as contraindicações do Pariri ou Cragiru? Para você fazer um uso seguro dessa planta, você tem que saber quais são as contraindicações. Na internet, tem pessoas, talvez, aí, muito mais estudadas do que eu falando sobre essa planta. Porém, também encontrei vídeos que são pessoas, não sei se essas pessoas, elas estão simplesmente querendo, talvez, o seu like, a sua visualização, que você, enfim, né, estão esperando a audiência, mas elas falam sobre a planta e não falam sobre as contraindicações dela, e é muito importante a gente saber, porque não é porque é algo natural que a gente deva fazer o uso desenfreado, né? Porque é perigoso sim, tá? Tem plantas que realmente qualquer pessoa pode fazer uso, né? Desde uma criancinha, desde o seu filho, a sua mãe, o seu pai, sua avó, qualquer pessoa pode fazer o uso da planta, mas tem plantas que a gente tem que obedecer várias regras aí para fazer o uso, né? Em primeiro lugar é a saúde. Não adianta nada você querer fazer o uso de uma coisa natural se você não está fazendo um bom uso daquilo ali, tá? Bom, então quais são as contraindicações do Pariri ou Cragiru? Bom, o Pariri ou Cragiru, ele não apresenta toxicidade, tá? Sendo assim, é uma planta segura para o consumo, tá bom? Mas em aplicações, né, em qualquer pessoa, seja ela adulta, criança, pode fazer o uso. Pode estar grávida também ou não, lactante também pode fazer o uso. Nesse sentido, tudo bem. Só que, por exemplo, a pessoa tem que fazer aí, então, fazer um exame, né, para ver os níveis aí de ferritina, né, para ver os níveis da quantidade de ferro, né, porque senão pode ser perigoso. Por exemplo, ele tem diversas funções, né, a grávida, por exemplo, tem que fazer uso até de ferro, que ela pode ter anemia. Então, o Pariri ou Cragiru pode fazer a vez aí do sulfato ferroso, né?
Mas se caso a grávida ela pode correr o risco de uma trombose, por ela já estar com nível elevado de ferritina, então ela já não pode fazer o uso do Pariri ou Cragiru. Você vê aí então que é uma coisa simples, mas que a gente tem que ter um cuidado, né? Bom, contudo, está contraindicado, né, para pessoas que estejam fazendo uso, por exemplo, de anticoagulante. Se a pessoa está fazendo uso de anticoagulante, que sentido teria fazer o uso do Pariri ou Cragiru? Porque o anticoagulante é para não deixar que o sangue vire que o sangue engrosse, né? Então, o Pariri ele vai fazer o contrário, ele vai engrossar o sangue, porque ele vai elevar a quantidade de ferro. Se ele vai elevar a quantidade de ferro, então, você que está tomando anticoagulante, você não pode fazer o uso do Pariri ou Cragiru, tá ok? Então, primeiro, veja aí os níveis de ferritina no seu organismo, tá bom? Bom, pois a planta ela tem uma ação contrária, né? Já falado, ela tem uma ação contrária. Se você está tomando anticoagulante, não tem sentido você tomar, então, o Pariri, tá? Já que ele possui uma grande quantidade de ferro assimilável aí nas suas folhas, tá? Bom, também está contraindicado, né, para aqueles que estão fazendo a suplementação de ferro, porque não tem sentido, a não ser que você faça a substituição. Ao invés de você tomar o sulfato ferroso, você tome aí o chá, né, faça o uso aí do Pariri ou Cragiru, até que os seus níveis de ferritina se normalizem, tá? Não é para ficar tomando aí o Pariri sempre, não. Primeiro você tem que fazer o exame, ver quanto que está a sua ferritina, e depois, então, fazer o uso dele. Se você já está fazendo o uso do sulfato ferroso, você pode substituir aí tranquilamente pelo Cragiru, tá bom? Já que aqueles que estejam aí passando por problemas hemorrágicos, né, como é o caso da dengue ou anemia, aí, nossa, o Pariri ou Cragiru é excelente, né, porque ele vai, entre aspas, ele vai engrossar o sangue, né? Ele vai aumentar a produção aí dos glóbulos vermelhos, né? Então ele é antianêmico, ele é anti-hemorrágico, tá? Bom, está contraindicado o uso aí por tempo prolongado, acima de 15 dias, já falado várias vezes, né? Por uso aí consecutivo não é indicado, tá bom? Porque ele pode acumular... ter o acúmulo, né, de ferro, contribuindo aí para problemas do sistema circulatório, dificuldade, né, já que ele tem a função de ser, por exemplo, de ser aí anti-hipertensivo, ele, já que ele vai elevar a quantidade de ferro no organismo, aí quando ele tiver o uso prolongado do Pariri, ele pode ter o efeito contrário, a sua pressão vai começar a aumentar, por quê? Porque o sangue já está tendo dificuldade de circulação, né? Então isso pode favorecer aí o surgimento de trombos, né? Que são coágulos no sangue, né? Que é aí a trombose, né? Sem contar que tem outras doenças também relacionadas aí à quantidade elevada de ferro, tá? Pode também facilitar o surgimento, né, da hemocromatose, né, que é um distúrbio hereditário que faz com que o corpo, né, absorva mais do que o necessário ferro, tá bom? Tem isso daí também, tá? A hemocromatose é uma doença, né, que ela faz com que o organismo ele absorva uma quantidade elevada de ferro, e isso vai fazer com que desenvolva aí a trombose, né, por exemplo, e danifica os órgãos, né, danifica aí o sistema, o organismo com um todo, tá? Bom, para você, né, fazer o bom uso do Cragiru, do Pariri, use a planta somente dentro das condições apresentadas, já faladas, tá? Pelo tempo necessário, né? E você pode estar fazendo uso da cápsula, que é vendido, você vai encontrar a cápsula do Pariri ou Cragiru, e também você pode fazer o chá. O chá é tranquilo, tá? Você vai, por exemplo, utilizar uma colher de sobremesa de folhas secas, tá? Para uma xícara de água. É muito tranquilo, você vai pegar água fervente, despejar sobre essas folhas secas, né? Sobre essa colher de folha seca e deixar descansar aí por 10 minutos até esfriar, né? E o tempo necessário para retirar aí essas substâncias aí da folha, tá? E aí você vai fazer o uso por 3, né, de 3 xícaras, 3 vezes ao dia, né,
por questão aí de uma semana, no máximo 15 dias, né? E aí você vai fazer o exame para ver a quantidade de ferro que está no seu organismo. Se caso necessitar demais, aí tudo bem, você vai fazer um pouco mais de uso aí, excedendo isso daí. Mas dentro desses 15 dias, ele já vai conseguir aí fazer com que você desapareça com essa anemia, tá bom? Bom, então você vai medir aí, né, vendo aí a quantidade de ferritina no seu organismo, tá bom? Para você fazer então o uso aí. E como usar o Pariri e o Crajiru? É você fazer, por exemplo, um chá para você tomar, que já falei aí como que você faz o chá, né, que é tranquilamente. Você também pode fazer uso de tintura, se você encontrar a tintura do Pariri ou Crajiru, você pode fazer o uso da tintura dele, tomando aí 20 gotas, tá? 3 vezes ao dia. Você também, por uma semana, tá? E também medindo aí a quantidade de ferritina, você pode fazer o uso do chá, que são 3 xícaras ao dia, por uma semana ou 15 dias, ou até mais, se caso necessário, tá? Mas não excedendo isso. E então, você também pode fazer o uso externo, aí tudo bem. Aí pode exceder a quantidade, pode fazer um chá forte para você banhar um local afetado, talvez você esteja aí com ferimento. Aí tá tudo bem, tá tudo tranquilo, você fazer o uso então do Pariri, tá? Bom, você então conheceu o Pariri ou Crajiru? Eu também conheci, né? Bom, porque já falado, não é uma planta comum aqui na minha região, mas é uma planta maravilhosa. A partir do momento que eu conheci todos esses benefícios que eu trouxe aqui para você aqui, né, para trazer essas informações aqui para você a respeito do Pariri ou Crajiru. E agora sim, para a gente finalizar, eu vou mostrar para vocês, para você aqui, alguns estudos, né, porque são vários, milhares de estudos a respeito do Pariri ou Crajiru. Eu vou mostrar para você aqui alguns estudos sobre essa planta, algumas universidades pelo Brasil e o mundo, que não é só aqui no Brasil que já estudou essa planta. Mas, graças a Deus, aqui no nosso país já tem muitas universidades, já tem bastante coisa a respeito dessa planta. Quem sabe uma hora eu possa até eu trazer aqui, mostrando que o meu pé de Pariri, né, que eu arrume ele aqui, quem sabe eu consiga uma muda dessa planta maravilhosa, né? Que eu quero arrumar essa planta aqui, né? Infelizmente não tenho ela, as imagens que você viu aí, graças à inscrita, né? A Mônica aí que cedeu aí para mim essas imagens, né? Dessa planta aí. Mas enfim, então eu vou trazer para você aqui agora uns estudos aqui para você ver a maravilha que é essa planta, né? Você conferir de perto agora os estudos que essas faculdades, que essas universidades, que essas entidades fizeram com a planta, né? Estudando, mostrando que ela é contra anemia, contra diversos cânceres. Nossa, é contra câncer, nossa, câncer no pescoço. Olha só quanta coisa, né? É surpreendente. Então veja agora e finalizando aqui esse vídeo. Eu já vou dar um tchau aqui para você. Muito obrigado por você ter ficado comigo aqui. E agora vamos finalizar então vendo essas pesquisas aqui, esses estudos a respeito dessa planta, tá ok? Um grande abraço, se você não é inscrito, se inscreva no canal, já peço o seu like, né? E fale aí pra mim se você já conhecia essa planta, se você conhece, se você conhecia já, você já tinha visto essa planta, conhecia dos benefícios, e fala pra mim se você tem um pé dele aí, fala se você também já conhece, né, já faz uso dele aí de outras formas, né? Porque eu trouxe aqui alguns benefícios para você, mas fala para mim se você sabe de mais coisas do Pariri que eu não saiba. Quem sabe? Quem sabe aí eu posso estar fazendo talvez um outro vídeo depois trazendo a dica que você trouxe aí para mim a respeito dessa planta, tá bom? Então é isso. Um grande abraço, muito obrigado, fique com Deus, gratidão e até mais. Tchau, tchau.